Cantarei ao Senhor por tudo o que Ele fez por mim. Cantarei ao Senhor por tudo o que Ele fez por mim. Bendiz, ó minha alma, o Senhor, e todo o meu ser bendiga o seu nome santo. Minha alma, ó Senhor, e não esqueças nenhum dos seus benefícios. Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. A graça e a paz de Deus, nosso Pai, e de Jesus Cristo, nosso Senhor, estejam convosco. Bendito seja Deus. Irmãos e irmãs, saúdos a todos, vós que estáis aqui nesta Basílica, e todos os nossos irmãos que estão unidos a nós, através da televisão, da rádio e da internet. Cantemos, pois, ao Senhor por tudo o que Ele fez por nós, mas relembremo-nos também, façamos o nosso exame de consciência daquilo que são as nossas ofensas, os nossos pecados. Para dignamente celebrarmos os santos mistérios, reconheçamos que somos pecadores. Confessemos os nossos pecados. Confesso a Deus Todo-Poderoso e a vós, irmãos, que muitas vezes por pensamentos e palavras, atos e omissões, por minha culpa, minha tão grande culpa, e peço à Virgem Maria, aos anjos e santos e a vós, irmãos, que rogueis por mim a Deus nosso Senhor. Deus Todo-Poderoso, tenha compaixão de nós. Perdoe os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Deus do universo, de quem procede todo o dom perfeito, infundi em nossos corações o amor do vosso nome, e estreitando a nossa união convosco, dai vida ao que em nós é bom, e protegei com solicitude esta vida nova. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho,
que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Amém. Leitura da Epístola do Apóstolo São Paulo aos Colossenses. Paulo, apóstolo de Jesus Cristo por vontade de Deus, e o irmão Timóteo, aos cristãos de Colossos, irmãos fiéis em Cristo. A graça e a paz de Deus nosso Pai estejam convosco. Damos graças a Deus, Pai de nosso Senhor Jesus Cristo, e oramos continuamente por vós. De facto, temos ouvido falar da vossa fé em Cristo Jesus e da caridade que tendes para com todos os cristãos por causa da esperança que vos está reservada nos céus. Esta esperança foi-vos anunciada pela palavra da verdade, o Evangelho, que chegou até vós. Assim como frutifica e se desenvolve no mundo inteiro, o mesmo sucede entre vós, desde o dia em que ouvistes falar da graça de Deus e tivestes dela conhecimento verdadeiro. Nela fostes instruídos por Epáfras, nosso querido companheiro de serviço, que está, em vez de nós, como fiel ministro de Cristo, e nos deu a conhecer a vossa caridade segundo o Espírito. Palavra do Senhor. Como oliveira viçosa na casa do meu Deus, confio para sempre na sua misericórdia. Confio, Senhor, na vossa misericórdia. Hei de louvar-vos eternamente pelo bem que me fizestes. Confio, Senhor, na vossa misericórdia. Na presença dos vossos fiéis proclamarei como é bom o vosso nome. Confio, Senhor, na vossa misericórdia.
enviou-me para anunciar a boa nova aos pobres e proclamar aos cativos a redenção. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Evangelho de Nosso Senhor Jesus Cristo segundo São Lucas. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, Jesus saiu da sinagoga e entrou em casa de Simão. A sogra de Simão estava com febre muito alta e pediram a Jesus que fizesse alguma coisa por ela. Jesus, aproximando-se da sua cabeceira, falou imperiosamente à febre, e a febre deixou-a. Ela levantou-se e começou logo a servi-los. Ao pôr do sol, todos os que tinham doentes com diversas enfermidades traziam-nos a Jesus. E Jesus, impondo as mãos sobre cada um deles, curava-os. De muitos deles saíam demónios que diziam em altos gritos: Tu és o Filho de Deus. Mas Jesus, em tom severo, impedia-os de falar, porque sabiam que ele era o Messias. Ao romper do dia, Jesus dirigiu-se a um lugar deserto. A multidão foi à procura dele e, tendo-o encontrado, queria retê-lo, para que não os deixasse. Mas Jesus disse-lhes: Tenho de ir também às outras cidades anunciar a boa nova do reino de Deus, porque para isto fui enviado. E pregava pelas sinagogas da Judeia. Palavra da salvação. Glória a Deus. Irmãos e irmãs, Paulo, na carta que nos foi lida com primeira leitura, louva a comunidade à qual dirigiu aquela carta, louva essa comunidade, louva esses cristãos pela sua fé, pela sua caridade e pela sua esperança. Paulo até diz: Dou graças a Deus pela vossa fé que é conhecida, pela vossa caridade e pela vossa esperança. Aqui temos, irmãos e irmãs, três pilares fundamentais, três virtudes fundamentais para a nossa vida de cristãos: a fé, a caridade e a esperança. Nós não acreditamos numa ideia abstrata. Nós não acreditamos numa força positiva. Nós não acreditamos em algo que não possamos conhecer de todo o coração. Nós, pela fé, acreditamos em Deus, Pai, Filho e Espírito Santo. Pela fé, acreditamos que Jesus encarnou sem deixar de ser Deus e veio ao mundo para nos curar de todas as doenças, como nos dizia hoje o Evangelho. Levavam a Jesus todos os doentes e ele curava-os. Jesus veio ao mundo para curar todas as doenças, porque ele é Deus verdadeiro que veio habitar no meio de nós. E é a fé que nos diz que é assim. A nossa caridade não é apenas um fazer bem de vez em quando há tempo ou quando há oportunidade, mas é um empenho de todos os dias em ajudarmos os nossos irmãos naquilo que eles necessitam, de forma concreta e de forma real. Também não há uma caridade só de intenção. A caridade tem que se praticar. Assim também, como nos dizia o Evangelho, estava doente a sogra de Pedro e alguém, por caridade, certamente, foi falar a Jesus dela. E alguém levava os doentes a Jesus.
Por isso, nós também aprendemos com o Evangelho de hoje que a nossa caridade também deve ser concreta e ativa e permanente. E a esperança não é um simples otimismo, estarmos à espera que corra tudo bem. A esperança cristã é aquela confiança em Deus de que tudo está nas suas mãos, de que tudo está na sua providência, de que Ele tudo sabe e tudo pode, e que não nos abandona, nem nos deixa, nem nos dá coisas más. A esperança diz-nos que o Senhor está sempre connosco, que está sempre a guiar-nos. E também aprendemos isto com o Evangelho. Aqueles homens que viram os milagres de Jesus e o bem que ele fazia, queriam que ele ficasse ali, que não se fosse embora, porque perceberam quem ele era e o bem que dele vinha. Mas Jesus diz que tem que ir a outros lados a pregar, porque Jesus veio para todos, para que todos possamos ter esperança, não desanimar, mas saber que ele veio ao mundo para todos. E, através dos tempos, toca o coração de todos. Assim nós queiramos abrir o nosso coração e a nossa vida ao seu amor e à sua misericórdia. O nosso mundo precisa de esperança, mas da esperança que vem de Deus, da certeza de que Ele nos ama, de que Ele nos protege. O nosso mundo precisa de esperança, precisa também que os cristãos tenham esperança, que não se desliguem de Deus, que não o abandonem, mas que o amem de todo o coração e que sejam transmissores da esperança que vem de Deus, do amor que vem de Deus. Quando nós rezamos a Salve Rainha, dizemos à Mãe do Senhor que ela é a nossa esperança, vida, doçura, esperança, nossa salve. Porque, na sua vida, ela nunca duvidou de Deus, nem nunca duvidou de que Deus cumpre o que promete, nem nunca duvidou que Deus estava com ela, nem nunca duvidou de que Deus a protegia e a guiava, apesar de tudo aquilo que ela passou, da cruz que suportou, das dores que teve que carregar. Por isso a Igreja, há tantos séculos e ainda hoje, se olha para ela como sendo a nossa esperança. Vamos pedir, portanto, à Santa Mãe de Fátima, que é a nossa esperança, que é para nós certeza de que Deus nos abençoa sempre, que nos dê a esperança de que precisamos, para que a nossa vida seja uma vida feliz, uma vida confiante, uma vida que se entrega nas mãos de Deus, como foi a vida da Mãe de Jesus e como ela quer que seja a nossa vida. Amém.
temos conosco estes casais que hoje celebram as suas bodas matrimoniais. Bodas de prata, o Joaquim e a Paula, o Salvador e a Maria Cidália, o Sidónio e a Marta, e bodas de ouro, o Silvério e a Ludovina. Não é Silvério? Silvino. Está o nome mal. É o Silvino e a Ludovina. Exatamente. Vamos louvar o Senhor por estas famílias que o Senhor abençoou, que Ele continue a dar a estes nossos irmãos todas as bênçãos do céu. Ocorrendo o aniversário da celebração do sacramento do matrimónio, em que unistes as vossas vidas com um vínculo indissolúvel, desejais agora renovar diante do Senhor os compromissos que então assumistes, a fim de que estes compromissos sejam confirmados com a graça divina, orai ao Senhor no íntimo do vosso coração. Fortalecei e santificai, Senhor, o amor dos vossos servos, para que, entregando um ao outro estas alianças, em sinal de fidelidade, progridam sempre na graça do sacramento, por Cristo nosso Senhor. O Senhor vos guarde em todos os dias da vossa vida. Seja o vosso conforto na tristeza e auxílio na prosperidade. E encha a vossa graça com a abundância das suas bênçãos, por Cristo nosso Senhor. Amém. O santuário oferece-vos uma recordação deste dia, que é o símbolo do centenário, que é o Imaculado Coração de Maria. Com a Mãe do Senhor aprendemos o que é a fé, a caridade e a esperança. Que ela seja para vós modelo e proteção. Amém. Dai graças ao Senhor, pois Ele é bom. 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 Irmãos e irmãs, os habitantes de Cafarnaum acolheram Jesus e não queriam que ele os deixasse. Mas a missão do Filho de Deus é anunciar o Evangelho do Reino em toda a parte. Peçamos ao Pai a graça de conhecer melhor a Cristo, dizendo todos: ouvi-nos, Senhor. Para que o nosso Pai que está nos céus inspire a Igreja a falar como Jesus e a curar os enfermos e os doentes, orando, impondo as mãos e ungindo-os com óleo, oremos. Ouvi-nos, Senhor. Para que o nosso Pai que está nos céus inspire os homens a dizerem não ao demónio, o tentador, e a voltarem-se para Jesus, o Messias enviado ao mundo, oremos. Ouvi-nos, Senhor. Para que o nosso Pai que está nos céus inspire os pastores a orar em lugar deserto, como Jesus fazia, e a anunciarem sem descanso o reino de Deus,
Oremos. Ouvi-nos, Senhor. Para que o nosso Pai que está nos céus inspire os cristãos a amar de todo o coração os que mais sofrem, por causa da esperança para eles reservada na pátria eterna. Oremos. Ouvi-nos, Senhor. Para que o nosso Pai que está nos céus nos inspire a nós e aos outros membros desta Assembleia a saudar-nos e a vivermos unidos na paz de Cristo. Oremos. Ouvi-nos, Senhor. Para que a Virgem Santa Maria, saúde dos enfermos e consoladora dos aflitos, interceda por todas as vítimas da pandemia e, neste momento de dor, a todos acolha no seu imaculado coração. Oremos. Ouvi-nos, Senhor. Senhor Deus, Pai eterno e omnipotente, inspirai-nos a realizar em cada dia o programa de Jesus, de curar quem sofre, orar em segredo e anunciar o reino. Por Cristo nosso Senhor. Orai, irmãos, para que o meu e vosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Santificai, Senhor, a oferta que vos apresentamos e realizai em nós, com o poder da vossa graça, a redenção que celebramos nestes mistérios. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Orações ao alto. O nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever, é nossa salvação. Senhor, Pai Santo, Deus eterno e omnipotente, é verdadeiramente nosso dever, é nossa salvação, dar-vos graças sempre e em toda a parte, por Cristo nosso Senhor. Unidos na caridade, celebramos a sua morte.
Com fé viva, proclamamos a sua ressurreição. Com ardente esperança, aguardamos a sua vinda gloriosa. Por isso, com os anjos e os santos, proclamamos a vossa glória, cantando numa só voz. Santo, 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 Senhor Deus do universo, o céu e a terra proclamam a vossa glória. Vós, Senhor, sois verdadeiramente santo, sois a fonte de toda a santidade. Santificai estes dons, derramando sobre eles o vosso Espírito, de modo que se convertam para nós no corpo e sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Na hora em que ele se entregava para voluntariamente sofrer a morte, tomou o pão e, dando graças, partiu-o e deu-o aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e comei. Isto é o meu corpo, que será entregue por vós. De igual modo, no fim da ceia, tomou o cálice e, dando graças, deu aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e bebei, este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte. Proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando agora, Senhores, o memorial da morte e ressurreição do vosso Filho, nós vos oferecemos o pão da vida e o cálice da salvação e vos damos graças porque nos admitiste à vossa presença para vos servir nestes santos mistérios. Humildemente vos suplicamos que, participando no corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Lembrai-vos, Senhor, da vossa Igreja, dispersa por toda a terra, e tornai-a perfeita na caridade, em comunhão com o Papa Francisco e com o nosso Bispo António e todos aqueles que estão ao serviço do vosso povo. Lembrai-vos também dos nossos irmãos que adormeceram na esperança da ressurreição e de todos aqueles que na vossa misericórdia partiram deste mundo. Admiti-os na luz da vossa presença. Tende misericórdia de nós, Senhor, e dai-nos a graça de participar na vida eterna, com a Virgem Maria, Mãe de Deus, São José, seu Esposo,
os bem-aventurados apóstolos, São Francisco e Jacinta Marto, e todos os santos, que desde o princípio do mundo viveram na vossa amizade, para cantarmos os vossos louvores, por Jesus Cristo, vosso Filho. Por Cristo, com Cristo, em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda a honra e toda a glória, agora e para sempre. Fiéis aos ensinamentos do Salvador, ousamos dizer: Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos todo o mal, Senhor, e dai ao mundo a paz em nossos dias, para que, ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e de toda a perturbação, enquanto esperamos a vinda gloriosa de Jesus Cristo, nosso Salvador. Senhor Jesus Cristo, que disseste aos vossos apóstolos: deixo-vos a paz, dou-vos a minha paz. Não olheis aos nossos pecados, mas à fé da vossa Igreja, e dá-lhe a união e a paz segundo a vossa vontade. Vós que sois Deus com o Pai, na unidade do Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, dai-nos a paz, dai-nos a paz. Felizes os convidados para a ceia do Senhor. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno de que entreis a minha morada, mas dizei uma palavra e serei salvo. O corpo de Cristo. Na deslocação para comungar, todos devem guardar a distância de segurança. A Sagrada Comunhão será distribuída apenas na mão. To receive Holy Communion, we must all keep a safe distance. Communion shall be received in the hand only. Ao desplazar-se para comulgar, todos devem guardar a distância de seguridade. La Sagrada Comunhão se distribuirá solamente en la mano. Pour recevoir la Communion, nous devons tous respecter la distance de sécurité. La Sainte Communion sera distribuée seulement dans la main.
Jesus Cristo, ontem e hoje e por toda a eternidade. Jesus Cristo, ontem e hoje e por toda a eternidade. Jesus Cristo, ontem e hoje e por toda a eternidade. Jesus Cristo, ontem e hoje e por toda a eternidade. Ensinai-me, Senhor, o caminho dos vossos decretos, para ser fiel até ao fim. Dai-me entendimento para guardar a vossa lei e para cumprir de todo o coração. Jesus Cristo, ontem e hoje e por toda a eternidade. Jesus Cristo, ontem e hoje e por toda a eternidade. Conduzi-me pela senda dos vossos mandamentos, pois nela estão as minhas delícias. Inclinai o meu coração para as vossas ordens e não para o vil interesse. Jesus Cristo, ontem e hoje e por toda a eternidade. Jesus Cristo, ontem e hoje e por toda a eternidade. Desviai os meus olhos das vaidades e fazei-me viver nos vossos caminhos. Cumpri a promessa feita ao vosso servo, destinada aos que vos temem. Jesus Cristo, ontem e hoje e por toda a eternidade. Jesus Cristo, ontem e hoje e por toda a eternidade. Senhor, a vossa palavra permanece eternamente, imutável como os céus.
A vossa fidelidade mantém-se de geração em geração, como a terra que formastes e permanece. Jesus Cristo, ontem, Senhor, o caminho dos vossos decretos, para ser fiel até ao fim. Dai-me entendimento para guardar a vossa lei e para cumprir de todo o coração. Jesus Cristo, ontem e hoje por toda a eternidade. Jesus Cristo, ontem e hoje por toda a eternidade. Misericórdia do Senhor permanece para sempre.
permanece para sempre. A misericórdia do Senhor permanece para sempre. Permanece para sempre. Bendiz, ó minha alma, o Senhor, e todo o meu ser bendiga o seu nome santo. Bendiz a minha alma, ó Senhor, e não esqueças nenhum dos seus benefícios. A misericórdia do Senhor permanece para sempre. Oremos. Senhor, que nos alimentastes com o pão da mesa celeste, fazei que esta fonte de caridade fortaleça os nossos corações e nos leve a servir-vos nos nossos irmãos. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Faço agora a bênção dos objetos religiosos que tendes convosco. I will bless now the religious objects. Benedico ora gli oggetti religiosi. Agora bendigo os objetos religiosos. Je vais maintenant bénir les objets religieux. Oremos. Bendito sejais, Senhor, fonte e origem de todas as bênçãos, que sempre promoveis a piedade sincera dos vossos fiéis. Por intercessão da bem-aventurada Virgem Maria e dos santos Francisco e Jacinta Marto, assisti benignamente os vossos servos e fazei que levante consigo estes símbolos de fé e piedade, sobre os quais invocamos a vossa bênção, se vão transformando à imagem do vosso Filho, Ele que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. Deus está no meio de nós. Abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Para todos vós, irmãos e irmãs, e para todos os nossos irmãos que rezaram connosco através da televisão, da rádio e da internet, um dia muito abençoado e uma boa peregrinação e, no fim, um bom regresso às vossas casas. Ide em paz e o Senhor vos acompanhe. A saída da Basílica deve ser feita pelas portas laterais, respeitando as devidas sinaléticas e as distâncias que são necessárias.